Fala, meus amigos, Capone mais uma vez aqui dentro do seu computador ou seu celular, seu smartphone, seu tablet, para trazer mais um vídeo a respeito de notícias do mundo dos games. Eu queria primeiro agradecer a todos vocês que têm feito parte do canal, que têm acompanhado os vídeos e que têm se inscrito atualmente no canal, porque eu não esperava que o canal fosse crescer de tal forma. Porra, eu achei sensacional essa quantidade de gente, de visualização e do carinho que vocês têm pelo canal e por mim. Muito obrigado a todos. E eu quero pedir a vocês que estão agora assistindo, que já deixem logo aquele polegar levantado, porque ajuda o canal, porque ajuda o YouTube a recomendar os vídeos e ajuda, logicamente, a crescer o canal. Hoje, galera, eu vim falar com vocês a respeito da retrocompatibilidade dos jogos do Xbox One para o 360 e explicar como funciona essa retrocompatibilidade, mais ou menos assim, e como saber quais os jogos que você pode jogar nessa retrocompatibilidade. Então solta logo essa vinheta e vamos nessa. Bom, galera, para quem não sabe, a Microsoft disponibiliza alguns jogos do 360 para serem jogados no Xbox One. E como funciona isso? Você insere o disco no seu videogame, no seu disco do 360, ele conectar à internet e ele baixa automaticamente a versão para o Xbox One. E como funciona nas mídias digitais, não precisa, né? Porque você é só você baixar, porque vai estar lá para você fazer o download, não precisa se preocupar muito, é só baixar, viu? Bem, o disco ele tem que estar na bandeja, porque afinal de contas a Microsoft não vai dar esse mole de você pegar o disco, instalar o jogo no seu videogame, emprestar para os seus amigos e todo mundo jogar de graça com um disco só. Então, a Microsoft não dá esse mole para vocês. Os seus progressos, né, os seus saves, os seus jogos salvos lá, suas conquistas, seu avatar, vai tudo pro seu Xbox One, fica tudo salvo lá. E caso você, pô, eu quero terminar aqui, acabei meu jogo aqui no Xbox One, mas eu vou jogar no Xbox 360 que tá lá no meu quarto. Quando você encerra o jogo pelo botão do Xbox, todo esse save, todos os seus progressos voltam pro 360. Você pode, inclusive, estar conectado aos dois ao mesmo tempo. Lógico, você não consegue jogar, porque você provavelmente só tem um disco. Não vai conseguir jogar no mesmo perfil, no mesmo jogo, simultaneamente. Mas você pode fazer isso, certo? Infelizmente, não são todos os jogos que vão estar disponíveis para retrocompatibilidade. Por isso, eu vou deixar aqui na descrição o link com a lista para todos os jogos que estão disponíveis. E nessa lista inclui os jogos em disco e também a maioria dos jogos do Games with Gold. E alguns jogos também sob demanda. Dentre eles, galera, estão Assassin's Creed, Assassin's Creed Rogue, o GTA 4, Red Dead Redemption e, lógico, o meu amado Call of Duty Black Ops. E sem dúvida, galera, a melhor edição da semana foi o Street Fighter 4, que não é nenhuma novidade, já que a Capcom é perita, é profissional em renderizar, remasterizar os seus jogos, mas mesmo assim é um jogaço. Se o seu jogo não estiver na lista, galera, acompanhe o site da Xbox Live e também no Twitter, porque lá eles sempre estão atualizando as informações dos jogos compatíveis. Além do mais, está disponível uma enquete oficial no site da Microsoft perguntando qual o próximo jogo que os jogadores, os fãs, querem na próxima remessa da retrocompatibilidade. E adivinha só qual o primeiro jogo dessa lista? Sim, o meu adorado Call of Duty Black Ops 2. Então, galera, vai lá, vota, escolhe o seu jogo e torça para ele sair em breve pro ano para você aproveitar a sua lista de jogos aí. Enfim, galera, esse foi um vídeo rápido só para compartilhar algumas informações com vocês a respeito da enquete e da retrocompatibilidade também funciona na mídia física. Então, se você gostou, galera, já deixa logo aquele like aqui embaixo. Se você não faz parte do nosso canal, se inscreva no nosso canal, porque tem sempre vídeo novo, tem sempre informação nova chegando no canal. E compartilhe com seus amigos, galera. Compartilhe, porque isso ajuda bastante o canal. Valeu? Obrigado a todos pela presença e fui!